Michael! Boa noite! Como estão? Tudo bem? Oh, Michael! Estou bem! And you? Ah, não pode falar português, eu compreendo perfeitamente. Ah, tu entende português? Oh, of course, my friend. Oh, Michael! Eu preciso... Michael, eu necessito de ajuda. Eu necessito de ajuda. Help, I need some help. Michael! I need some help. Pra gente. They don't care about us. Of course. Eu necessito de uma ajuda. Eu lembro apenas de estar entrando em uma favela. Eu entrei para morar na favela e do nada acordei no aeroporto com uma forte dor de cabeça. Vocês podem me ajudar aí numa concessionária para comprar my car? My car! My car! Oh my god! Oh my god! Oh my god, please, thank you! Tem uma condição! Pois não, pode falar! Você vai ter que cantar! Michael, eles não ligam pra gente! Não, posso cantar! Posso cantar? Não! Alguns momentos depois. Alô! Alô! Tu tem que ir com nós. Estão me ouvindo? Estou te ouvindo. Acho que ri tanto que fiquei rouco. Aí é foda. Michael! Pô, esse Michael aí, esse cara é do nada. Do nada, Gago. Do nada. No meio da rua ele chegou pra pedindo. Opa! Ah! Oh my god! Oh my god! Da frente! This is very good! Oh yeah! You're not known! I'm here! You! Eu não quero morrer! Socorro! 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 Eu não quero morrer! Socorro! Eu não consigo cantar, mas vou botar uma música. Vai, Michael! Caralho! Calma, é outra agora. Agora outra. Ajuda aqui no Kuru, Machá! Ajuda aqui nesse trau! Vai! Esse é a única viatura do mundo. O baiano foi abatido, a gente teve que parar pra ajudar ele. Ele foi. Pode abater. O Michael Jackson cantando no meio do tiro dele. Seguindo o cara? Uhum, tá seguindo o carro da cabuça. É a preta ou a branca? A branca. A branca? Sim, tô ouvindo só a sirene agora, mano. Eu tô vendo aqui, ó, entrou embaixo ali, ó. Vai dar de cara agora com essa. Aí, ó, tá vendo? Tá no posto aqui. Ih, o galera do cabuto rodou. Qual foi aqui, ó? É a branca, já, né? Eles estão vendendo choque. Quer grudar essa branca aí. E dá-lhe aqui? Vai grudar. Bora, gruda. Matei um, olha o Matei um. Lá em cima, lá no posto lá. Matei um. Tem um vivo. Ganha. Tá ok, vai. Você é o cara mais sortudo do mundo, tá, amigão? Você é o cara mais sortudo do mundo, cara. Que isso?
Meu piru tá tipo sino, fazendo din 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 dom, din dom, din dom, fazendo din din. Finei, tá? Pô, tô toda... Eu tô jogado na cadeira aos traços, com a perna em cima do... cima do monitor, velho. Os caras vêm me dar um drive-by, vai tomar no cu. Matei um. Vou recuar. Matou quatro, você dá. Tu vai mais pra frente, Foguinho? Vou. Eu acho que ele não matou ninguém. Matei dois, matei dois. Boa! Ai, boa, tá boa, boa, boa. O melhor. Tá, tá bem mais. Tô vendo o Vitor. Tá, tá. Pegou com o seu direito é seu, contra você. Deixa ele jogar, deixa ele jogar. Deixa. Você pegou. Como que eu morri, velho? Nem tava aparecendo. Aí tu tira, moleque. Bora, porra! Bota a cara, caralho! Bota o bigode logo, ah, porra! Fiquei esperto pra voltar, hein, foi? Bom, foi? Me deu o tiro. Cadê ele? Volta, volta também. Tem três, porra! Bota aqui. Ele tá ali, ah, ainda, tá ali ainda. Ele tá ali, tá ali. Tá ali. Não, deixa ele sair, deixa ele sair, deixa ele sair, deixa ele sair. Não, não, vai tu. Quer que eu crave aqui, Adão, na hora de sair? Crava, crava. Por favor, deixa ele sair, vai lá, não se mata com a gente, não. Tem certeza? Até pra aí, vamos todo mundo. Matei, ah, matei, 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 matei. Eu vou junto, hein. Calma, calma, energético, viado. Não vale de cara assim também, não. Roda um energético. Acabou, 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 acabou. Eu vou pegar o caminhão. Tá vindo os moleques aí. Fugindo blindado. Ô... aqui. Bora naquele blindado lá, mano. Quer naquele blindado lá? Só faltava viver eu e tu. Matei um. Que foi? Embaixo da ponte, embaixo da ponte. Embaixo da ponte, fechou. Matei outro, matamos um. Vem com o outro, toma outro, toma outro, toma outro. Matei um, matei um. Tem aí, Kev, tem aí, Kev. Mata agora com as costas, mano. Ó, blindado lá no posto, mano. Ele desceu na minha mão. Cara, eu vou continuar levando o caminhão. Vou tentar rodar ele. Cuidado com o posto de piranga aí que vai guardar a arma. Não é aqui, velho. O caminhão tá lento, mano. Ele deve ter quebrado. Droparam, droparam. Droparam onde? Aqui na frente. Tá, tá, no, tá na, nos plantação. Peguei outro. Vai se foder, porra. Fala que eu sou a pina. Matei mais um. Quem tá voltando é vocês? O blindado tá em cima na esquerda do trilhão. Olha lá, dropou, dropou. Para o carro, para o carro. Não, não, para o caralho. Para o caralho. Relaxa, tá comigo. Não, não dropa, não. Pera aí, pera aí. Não chega tiro. Relaxa, paizão, relaxa. Não chega tiro, relaxa. Ei, tu tinha pé aqui. Espera aí, ô mais, vermelho. Cadê tu? Aqui pra trás, aqui, ó. Tem um blindado dropado no trilho, olha lá, subiu de novo. Um ficou pra trás, um ficou pra trás. Atrás de vocês tem um blindado. Supra, supra, atrás de vocês tem um blindado. Dropou, dropou em vocês. Aqui, ó, aqui, ó, peraí. Vem logo, vem logo, vem lá. Puxa a arma, puxa a arma. Matei os dois, Gabo. Boa, boa, boa. Tá rushando aqui, Toshi. Matamos o blindado que dropou nas nossas costas. Tá, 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 tá. Lá na frente o carro, tá eu ligado? Eu vou tentar pegar a praia aqui pra ver se eu corro Diego, por fora. Eu vou pegar ele. Então... Eu tô Diego, eu vou na frente, vou pegar ele. Para de segurar aí. Ó, presta atenção, a polícia tá subindo, melhor nós voltar. Cadê? Tô voltando, cadê tu voo? A polícia tá subindo. Relaxa, eu vou pegar o caminhão e vou embora com o caminhão. Tenta recuar geral aí. Mulher da frente também? Mano, eu acho que só tem esse cara do blindado só, mano. Ô, Ribeiro. Oi. Tu lembra onde todo mundo nosso caiu? Lembro. Ai, tô no meio da ponte. Da onde que ele? O cara fez bait, tomando o cu, velho. Minha bala não chegou aqui, eu acho. Pô, tô caindo. Vai chegar muita polícia, mano. Tem vamos mais um aqui. Blindado, chegou mais um blindado dos caras com três caras dentro, mano.
pela praia, tá ligado? Peguei o gago aqui. Pegou o gago, mestre? Pega ele, rolando. Não chega minha bala. Só rala com o gago só, mano. Mete marcha. Pera aí. Matei o peão dessa viatura. Acho que não foi o peão não, matei o P2. Matei mais um. Boa, mas não foi o peão não. Tem polícia aqui embaixo, dropara. Não, vocês estão. É vocês? É Duari? É eu, é a polícia e nós. Embaixo aqui da ponte, ó. Você pelo trilho. Embaixo aqui, Luan. Ele tá bem, ele vai pegar a pista de direito em tu aí, ó. Relaxa. Tá dentro do túnel. Não come trilho. Bota ele, Harry. Matei. Boa. Tem mais um, Harry. Tem mais um? Chegou. Chegou mais moto aí, ó. Dropou, entrou aí pra dentro. Mais uma viatura. Onde vocês estão pra ajudar a ficar polícia? Um trilho. Matei mais dois. Tem mais um. Matei dois aqui. Mais um. Aonde, Luan? Tá pelo trilho também, embaixo, pelo túnel, tá ligado? Matei o GTM, otário. Boa. Mas GTM, ela é uma mina, tá rosa, você se matou ela. Vocês pegaram o Supra? Tem um GTM no buraco aí, ó. No buraco tem um GTM. Que porra é essa, velho? Tem não. Tinha mais uma viatura, mas ela tinha ido no sentido sul, tá ligado? Ela pode estar em cima do trilho esperando nós ir. Tenta resgatar o máximo que puder dos corpos. Eu vou mandar ela aqui pro Doguinho e vou ver se ele ajuda nós. Meu Deus. Só como a gente tomou daqui, ó. Pega a moto da PM, não. Vou pegar a moto do squad. Mano, vou parar de dar tiro no L. Eu vou deixar o corpo da grota lá dentro. Matei o peão da viatura, vocês vão me matar aqui, matei o peão da viatura. Matei dois da viatura aqui que dropou em mim. Ô, Tyne, você consegue pegar a rodovia aqui? Vou tentar, deixa eu pegar o corpo deles, aí eu te busco. Sabe onde que era o sistema de aviões? Caralho, eu tomei um susto, mano. O coronavírus foi lá embaixo, velho. Ah, mano. Pô, como que esse cara ficou aqui, velho? É pra dar foto? Pera um pouco, amor. Ele acha que ele tá fugindo de nós. É que esse carro aqui é potente. Ei, cadê o nó aí? Quero pelo menos esse carro. Caralho, mano. Será que meu peru é um importado pra isso? Pô, caralho, só tem carro fêmea, mano. Teu carro é um daqueles ali, filho. Te ajuda no trabalho. Aí, Harry, só esse carro tá. Caralho, esse aqui é o teu carro, Harry. É, esse aí, pô. Esse aqui é o meu. Abissão. Caralho, é esse aqui, filho. Cadê? Abre ele todo aí. Mídia, filho. Esse tem até um suco. Ah, esse aqui? Eita porra, deixa eu ver aqui dentro, boy. Caralho. Muito pica, moleque. Sobe o teto. Caralho. Porra. Deixa eu ver aqui dentro. Que pariu. Caralho, muito brabo, filho. Bololô, velho. Caraca, por dentro, caralho. Filho. Caralho, essa turbina na frente. O que vai cair a porta daqui a pouco? Essa turbina na frente. Não duvida, velho. Deixa eu ver dentro, como é que tá dentro. Ah, não! O quê? Eu não tinha visto o porco. Claro que tem, pô! Enquanto o som do paredão toca.